Talvez seja melhor usar mais a lança e poupar munição. É só dar um jeito de atravessar até o foguete. Ali. Aquela escada pode me levar até a torre. Ok. Tem um trilho lá em cima. Acho que consigo alcançá-lo se eu saltar a partir daquele suporte. Não foi alto o bastante. Melhor tentar de novo. Eu não consegui. Vou tentar de novo. Não foi alto o bastante. Melhor tentar de novo. Eu consigo alcançar o trilho lá em cima se eu saltar do suporte. Gigantes matando o Osseron e deixando ácido por toda parte.
consegui. Foi por pouco. Uma torre a menos. Vamos para a próxima. Não tem como saltar até lá. Mas tem um cabo aqui. Talvez eu consiga deslizar até o outro lado. Bom, agora só me resta subir. São esses ganchos imensos que prendem o foguete no lugar. Aposto que tem um terminal de controle por aqui. Se eu conseguir soltar os ganchos, o foguete vai desabar lá na bacia. Ah, legal. Mais máquinas pelo caminho. O terminal de controle deve estar ali. Tá. Hora de esmagar aquelas máquinas lá embaixo. Eu vou ter que escalar a torre e dar um jeito de desconectá-los. Como faço para escalar a torre?
Uma análise com meu foco deve ajudar. Partir pra briga. Preciso encontrar alguma coisa pra gente.
chegar no Data Center. O foco pode achar ponto fraco. Beleza, cadê o ponto fraco? Tá bom, tá cheio de ácido. Melhor acertar ela primeiro. Rápido. Com munição de gelo. Talvez meu corpo encontre alguma coisa que eu possa usar. Finalmente. O Data Center deve ficar logo adiante. O Val vai ter que achar outro jeito de chegar lá.